esporas de um cavaleiro Os estábulos não têm nada além de ossos, totalmente limpos.
Eu devo ter adormecido. Thank you.
aqueles estandartes? Será que são a insígnia do Exército dos Imortais?
um vaso. Eu posso usar isso para mirar o trebuchet. Acho que consigo mirar um tiro naquele portão. Parece que eu consigo mirar essa coisa. Talvez dê para acertar aquele portão.
Preciso derrubar o portão. Funcionou. Tem um pedaço de pederneira.